Terei que mais um pontapé de rede? Não. Pontapé de... O jogo só tem um sentido. O da destruição do Moreirense de todo e qualquer lance, que são muitos, os que o Boa Vista tenta levar. Estamos na reta final do encontro em Moreira de Cónegos, terceiro jogo da ronda 13 da Liga, com risco de cair para o último lugar. Sim, mas eu diria até, Rodrigo, que esta equipa do Moreira deixou forte naquilo que é o seu jogo. É, muito tranquilo também, portanto aqui perde duas ou três bolas nesta altura do jogo. Dois juntos, equilibrando muito a equipa e depois permitindo uma saída de bola e a recuperação, com o Layún a jogar mais. Zizo, Neto, este é Coffee. Lançadas destas sem mostrar cartão. E à procura de Neto, devolve Coffee para o cruzamento. Já feito, bom cruzamento. Bola com o Talzé. O Tirano Hernani, que continua aberto aqui na direita, a bola não lhe chega muito, no entanto. O jogo do Porto é no corredor central, mas em futebol tem ligação de... Virou para o outro lado, vira o jogo para Coffee. Boa recepção do Costa Marfinense. Atrás, André Miguel. Danilo, Miguel Layún contra Coffee. Edno, ainda Boubacar. Coffee, outra vez Zizo. Cruzamento do Iago. Coffee. Tramé. A maior parte deste tipo de lance. Sendo que a bola da forma que foi batida, é difícil disso acontecer. Naquela zona de primeiro ponto. E também no campeonato, já fez 5 nesta edição da Liga NOS. Ângelo Neto escorregou. Iaça. Bola com Zizo. Lança Coffee. Bruno Ramires coloca à direita para Coffee. Trabalha com Zizo à direita do ataque do Moreirense. No meio está Ângelo Neto. Ou vem Bruno Ramires. Este é Zizo. Procura a velocidade de Coffee. Trabalha bem Coffee. Está na área, tenta passar. Queda de Coffee. João Carlos Teixeira. Entrada forte de Coffee, sem falta. Bola em Assan. Má decisão de Assan. Coffee consegue captar. Outra vez, Iago. O jogo ganha velocidade, criatividade, e é por aí que a Bela tenta, agora no seu ataque, ter estes elementos para poder criar aqui desequilíbrios, também com uma defesa de Moreirense um pouco mais desgastada, gente fresca, com capacidade para poder desequilibrar. Coffee, Cádiz, bola com um Talzé. Mas em transporte e em velocidade é capaz de conseguir criar algum desequilíbrio. Coffee no cruzamento ao segundo posto. Primeira ação ofensiva para... À direita, Coffee. Virou o jogo para Zizo. Procura ganhar posição, de certeza. Cruzamento de Leon. Bom cruzamento, mas bem por dentro a fechar Coffee. Ângelo Neto. Bem visto para Francisco Geraldo. Coffee está à sua frente. Tentava tecnicamente deixar para trás. Mas também acaba por ter praticamente o mesmo esquema em termos defensivos. Exige mais a Fati e Arsenio. Está a preparar-se uma modificação, por aquilo que percebemos na equipa. O elemento que vai fazendo a diferença no resultado nesta partida entre o Vitória e o Moreirense, marcou aos... Ia para um clube que faz crescer também jovens, mas sobretudo que... Tiso, aperta Fábio Coentrão, Coffee. Mesmo ao lado do Bas Dost. Entra Bruno César, vai fazer o corte. César. Fazer o corte. Mais um lançamento longo. Coffee Coal teve tempo para perceber onde ia cair a bola. E acabou por ser absolutamente eficaz. Tens o Tânio Xavier. Pedrinho. Coffee Coal a antecipar-se. Então servir o Zizou, que vai recuperar o egípcio. Para recuperar a bola e fazer a zona de perigo. Mas a pressão no meio campo é mais importante no jogo de pares. Rafael Costa e... A Bruno. Coffee Coal. Responder à velocidade que Zizou injetou na frente de ataque. Vai lá Miguel Vieira para um... O Vasco vai abrir um pouco na esquerda e já disse ao Pedrinho, vai para dentro. E é importante. Coffee Coal. A Bruno. Isto é Coffee Coal.
Ainda Kofi Kwão. Zizo. E há pontapé de canto para... Bola com Kofi Kwão. Leva para Zizo lá na frente. Zizo. Depois de ter 92, quase 93...